Beleza, galera. Estamos aqui hoje nos 20 bonés para arriscar 5 bônus de 2.500. Meu Deus. Meu Deus, meu. Velho, quando eu gravo esses vídeos, meu intuito é sair no 0 a 0. Simplesmente isso. Bora. Melancia. Pêssego. Nossa, pêssego e gelatina. Ai, ai, ai. Opa, boa. Boa. Uva, talvez. E 400 vai redondo. Nossa, que não liga, é molecagem. Achei que eu vinha trilha. Tá, galera, passando aqui rapidinho pra avisar pra vocês que novos usuários na Stake podem vir aqui em configurações, ofertas e digitar o código GG62 em até 24 horas após o cadastro. Com isso, você vai desbloquear os benefícios VIPs e aí receber parte de todas as suas apostas de volta e muito mais. Valeu? Agora bora voltar pro vídeo. Nossa, paga. É, começamos ruim, bora pro segundo. Esses vídeos assim, eu prefiro que pague logo no início pra gente gravar ele safe. Do que tomar esse risco todo. Beleza, banana, melancia, não sei. Aí, velho. Ai, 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 quando ele não tá pagando assim, eu já desconfio que deu zica. Bora ver, né? Vai que na última ele só confirma o que eu falei. Mano, terceiro, não tem o que fazer não. Terceiro, bora. Banana. Nossa, como que não liga nada? Como que não liga nada? Ai, ai, ai. Não. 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 Não, mano. Não. Ai, ai, ai. Bora pro quarto, né? Quarto bonuzinho. Ai, velho. Retrigger, retrigger, retrigger. Nossa. Ai, como é que não li? Ai, 680. Nossa, mas não tá ligando nada. Tipo, nem pra falar que ligou. Quinto, foi. Tá feito, tá feito. Tá feito. Opa, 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 opa. Opa, aqui tem um potencialzinho. Se quiser continuar ligando, se quiser continuar ligando. Opa, banana, banana, banana. Multiplicador alto, multiplicador alto. Ai, não sei. Nossa, tá bom, tá ruim, tá ruim, tá bom. Tá. Tá. Tá, não tá a melhor coisa do mundo ainda. Mas dá pra ficar agora. Não, não faz isso comigo. Nossa. Beleza, pêssego. Mano, paga um pouquinho a mais. Um pouquinho, mais mil, sei lá. Banana, banana, banana. Não sei. Beleza, multiplicador, multiplicador, multiplicador. Multiplicador, multiplicador. É, eu pedi mil, né? Eu pedi mil. E ele me ouviu. Nossa, galera. Mano, eu vou arriscar 2.000, vai. Nossa. Mano. Ai, não gosto de passar essas emoções. Vídeo assim eu prefiro que dê mil vezes certo. Nossa.
Aí é foda, mano. Beleza. Boa. Multiplicador, multiplicador. Multiplicador, mais multiplicador. Metade. Ah, dá pra pagar, vai. Opa, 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 opa. Não, tem que ligar mais coisa. Como é que você faz isso comigo? Ai. Vai, esse de mil aqui tá pago, né? Bora. Não compensa muito porque, né? Eu ainda tô abaixo do que eu comecei. Eu comecei com X. Depois tem mais X. Aí se somar os dois X, não dá o valor que eu comecei. Essa banca aqui. Opa, aqui tá interessante. Aqui tá interessante. Beleza. Não, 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 não. É tarde, vai. Beleza. Aí. Opa. Opa, opa, não, não, não. Não, mano. Uva. Tá bom, pó. Nossa. Liga, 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 liga. Ai, velho. Vai, pra arredondar. Vai que a gente pega o meu X aqui, vai. Nossa, mano. Parei por hoje. Parei bem parado. Banana. Qualquer coisa, pêssego. Nossa, velho. Opa, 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 opa. Tá. Dá pra ligar, dá pra continuar. Dá pra continuar. Velho, não sei se é porque a gente comprou muito bônus alto e o de 300 tá vindo valor baixo, eu tô achando estranho, ou realmente tá pagando pouco. Eu sei que tem um fixo, né? E tem umas linhas, tem as quantidades mínimas pra pagar X tanto. Mas não parece que ele tá querendo entregar muita coisa. Opa, opa. Opa. É, bom pra finalizar por aqui, né? Vai. Terminar máximo de 10 mil. Não, ficamos positivo. A gente saiu no prejuízo. Mas é isso, galera. Se você curtiu o vídeo, se puder deixar o like, se inscrever. Valeu. É nóis. Fui.